terceiro sarau literário da Escola Queiroz Brunelli, no Colégio Nossa Senhora Auxiliadora. Terceiro ano já, Irene. Que trabalho, né? Terceiro ano, Neuza. O sarau já faz parte do nosso calendário. Tornou-se tradição no nosso colégio. Esse evento, nós trabalhamos esse ano com varal de ideias, da poética à estética, nas disciplinas de artes, português, inglês e espanhol. Senhores pais, professores, funcionários, demais convidados e meus queridos e inesquecíveis alunos. É com muito orgulho que nos encontramos mais uma vez para o nosso já tradicional sarau. Nosso sarau não é só um empreendimento de literatura, é uma miscelânea cultural que envolve diversas disciplinas. Quem sou eu, que caminho errante perseguido, que fujo dos cães da morte e da incompreensão? Labuto e sofro por ter algo que todos têm tido, mas não vivo a não ser em ilusão. Meus sonhos eram pesados e sombrios, de uma maneira em que transmiti para meu filho. Minhas lágrimas de remorso hoje formam um rio, meu caminho negro e sujo fora de um trilho. Esse ano a gente, nessa proposta da poética estética, a gente está trabalhando essa concretização das artes, tanto linguísticas quanto teatrais e musicais, para unir tudo isso numa arte só, apresentando bem. E para complementar o nosso trabalho com todas as disciplinas, com o apoio da Marcela, professora de artes, para a união de todas as linguagens, inclusive a artística. Eu preciso ir embora, explorar o mundo, fazer novos amigos. E não tem coceira, nem ruga, nem frieira, nem falta de maneira ela não tem. Futucando bem, todo mundo tem piolho ou tem cheiro de criolina. Todo mundo tem um irmão meio zarolho. Bom, esse ano a equipe, pela terceira vez consecutiva, abraçou o sarau e é isso, vamos tentar mais uma vez contar histórias no palco junto com os nossos meninos. E é isso, gente, vamos desenvolver as habilidades, tanto cognitiva e desenvolver o todo do nosso aluno, em todas as linguagens.
Eliane, quantos alunos estão participando? Este evento é para os alunos do Ensino Fundamental 2, do 6º ao 9º ano, mais ou menos uns 180 alunos. Então, quantas horas de espetáculo? Planejamos 1h30. Muita música, dança, teatro e poesia. Impressionante como os pais comparecem. Muito, como eu te disse, tornou-se tradição da nossa escola. Queiroz Brunelli está na Lagoinha, na Avenida José Gomes da Silva, 1551. A Escola Infantil Primeiros Passos, na Ribeirânia, no Boulevard e no Castelo Branco. Tá bom. Felicidades. Divirtam-se com o espetáculo, está maravilhoso. Bom, o tema tá lindo. Maravilhoso. Drive us wild, drive us crazy.